Escuta esta parte. O seu treino está aqui do lado. Vou pegar um banco. Eu estou com o R3, né? Já, fez. Nice. You ready, Clay? E vem um. Já são 2 horas, uma hora que a outra.
tivesse no frio. Yeah, that was...
Так, а нам вот туда, братан. Thank you.
outside, straight out. That's the biggest one. The green guy's on the board. That's right. He's on the board. And the one's on the board. Surviving. Yeah.
com estas lentes. Também, isto é uma 150, mas igual uma 300. Estava para aqui frio e chuva e vento e neve. Passa um tipo de bloco.